Ronaldo! É esse cara aí. Vamos, vamos! É isso aí, cara! Vamos! Vai, vai tomar no cu, Alex! Caralho! Ô, Léo! Ô, Léo! Você assistiu a... Olha o gol nosso, caralho! Olha que pariu! Ah, o cara subiu e não deu. Já tu leva agora? Ei, caramba! É, já pode apagar. Ei, joga a bola, ei!